No terminal, a presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata e considera aprovada. Solicito, senhor deputado, que a subscrevam. Finalidade da reunião é apreciar a matéria constante da pauta, receber e discutir e votar proposições da comissão. O presidente acusa o recebimento do projeto de lei número 5.396/2018, primeiro turno, do qual designou como relator o deputado Glaicon Franco. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei complementar 15/2015, primeiro turno, altera a lei número 5.301, de 16 de outubro de 1969, que contém os estatutos militares do Estado de Minas Gerais. Autor, deputado Sargento Rodrigues. Relatora, deputada Laura Serrana. Com a palavra. Obrigada, senhor presidente. Vou prosseguir a leitura aqui do parecer. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei complementar número 15 de 2015. Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Relatório. O projeto de lei em epígrafe de autoria do deputado Sargento Rodrigues e resultante do desarquivamento do projeto de lei complementar número 63 de 2014 altera a lei número 5.301 de 16 de outubro de 1969, que contém o Estatuto dos Militares do Estado de Minas Gerais. Distribuído às Comissões de Constituição e Justiça, de Administração Pública e de Fiscalização Financeira e Orçamentária, foi examinado preliminarmente pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu por sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma original. Em seguida, foi encaminhado à Comissão de Administração Pública, que opinou por sua aprovação também na forma original. Vem agora a esta comissão para receber parecer em conformidade com o artigo 188, combinado ao artigo 102, inciso 7º D do Regimento Interno. Fundamentação. O projeto de lei em tela pretende alterar a redação do parágrafo 13 do artigo 136 da Lei nº 5.301, de 1969, que contém o Estatuto dos Militares do Estado de Minas Gerais, de forma a possibilitar que as policiais militares e as bombeiros militares do Estado se aposentem com proventos integrais, desde que comprovem 25 anos de contribuição previdenciária e pelo menos 15 anos de efetivo serviço militar. A atual redação do dispositivo impõe como condição para a aposentadoria dessas servidoras o desempenho efetivo do serviço militar por 25 anos. Dessa forma, a proposição pretende reduzir o prazo para a concessão do benefício para 15 anos de efetivo serviço militar, condicionada à comprovação de 25 anos de contribuição previdenciária. Na justificação do projeto, o autor afirma que não se infringe o princípio da igualdade quando se trata os desiguais na medida de suas desigualdades. Logo, ficam patentes as diferentes condições a que estão sujeitas as mulheres, desde a maternidade à jornada dupla de trabalho, condições estas agravadas, conforme já noticiava a própria corrente constitucionalista constituinte em 1988, pelo exercício de atividades de risco ou exercidas sobre condições especiais que prejudiquem a saúde ou a integridade física. A Comissão de Constituição e Justiça, em seu exame preliminar, verificou que a proposição atende aos pressupostos constitucionais e concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto em sua forma original. A Comissão de Administração Pública, em sua análise, considerou a proposição meritória e útil, visto que contribui para a redução das desigualdades de gênero mediante a concessão de aposentadoria especial às mulheres militares do Estado. Argumentou que, abre aspas, a realidade mostra que as condições de fato das mulheres na sociedade não são as mesmas dos homens. Ainda que a Constituição afirme que homens e mulheres são iguais em direitos e obrigações, sabe-se que as mulheres possuem condições biológicas e experiências sociais que influenciam em suas vidas de forma diversa da experimentada pelos homens. Fecha aspas. Assim, a comissão opinou pela aprovação da proposição em sua forma original. No que concerne à competência desta comissão para proceder à análise da repercussão orçamentária e financeira da proposição, verificamos que a mesma possui óbices para sua tramitação. A redução do tempo de efetivo exercício para a aposentadoria das policiais militares e bombeiros militares de 25 anos para 15 anos teria como primeiro impacto a redução no contingente militar, haja vista que essas servidoras implementariam a condição para aposentadoria mais cedo.
Tal fato, além da redução do quantitativo de servidoras militares em exercício, ensejaria a necessidade de realizar concursos públicos para a contratação de novos servidores, gerando despesas ao erário estadual e contrariando o disposto nos artigos 16 e 17 da Lei Complementar Federal nº 101, de 4 de maio de 2000, a Lei de Responsabilidade Fiscal. Tal dispositivo versa que os atos que criarem ou aumentarem despesa de caráter continuado devem ser acompanhados da estimativa do impacto orçamentário financeiro do exercício que entrar em vigor e nos dois subsequentes, e de declaração do ordenador de despesa de que o aumento é compatível com a lei orçamentária anual, com o plano plurianual de ação governamental e com a lei de diretrizes orçamentárias, além de demonstrar a origem dos recursos e não afetar as metas de resultados fiscais. Outro ponto relevante é que tal medida pode gerar desequilíbrio no sistema previdenciário do Estado, visto que reduz o prazo para concessão do benefício para 15 anos de efetivo serviço militar. A antecipação da concessão do benefício para servidoras militares e bombeiros militares, mesmo mantido 25 anos de contribuição previdenciária, pode gerar problema de fluxo de caixa no pagamento dos futuros benefícios, especialmente se essas servidoras aposentam com proventos integrais. Ou seja, a redução do prazo para a concessão da aposentadoria dessas servidoras contribuiria para aumentar o déficit previdenciário, tendo em vista o desequilíbrio entre a receita gerada pelas contribuições pagas pelas servidoras durante o prazo de efetivo exercício e a despesa arcada pelo Estado com o pagamento das aposentadorias. Cumpre ressaltar também que a medida proposta contraria o que vem sendo adotado em todas as unidades federativas no que diz respeito ao gasto previdenciário. Vários estados, inclusive a União, já modificaram o sistema previdenciário dos novos servidores públicos, que a partir de então ficam limitados ao teto do regime geral de previdência social. Em Minas Gerais, tal mudança se deu por meio da Lei Complementar nº 132, de 7 de julho de 2014, que institui o regime de previdência complementar para os servidores públicos titulares de cargos efetivos dos poderes do Estado e membros de poderes, do Ministério Público, do Tribunal de Contas e da Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais, dentre outras providências. Para se aposentarem com benefício maior, os servidores devem aderir ao sistema de previdência complementar, seja público ou privado. No que tange aos trabalhadores da iniciativa privada, os mesmos devem alcançar a soma de 95 anos em idade e tempo de contribuição, no caso de homens, e 85 anos no das mulheres, para poderem se aposentar. A expectativa é de que reformas previdenciárias tornarão mais rigorosas essas regras para as futuras gerações. Todas essas medidas visam justamente a cobrir o enorme déficit atuarial no sistema previdenciário brasileiro. Por último, a edição da lei que pretende alterar o regime de aposentadoria das militares estaduais é de competência legislativa privativa do governador, por força do disposto no artigo 61, parágrafo 1º, 2C, da Constituição Federal e artigo 63, 3C, da Constituição do Estado, pois a matéria diz respeito ao regime previdenciário da Polícia Militar. Dessa forma, tendo em vista que já existe uma regra diferenciada para as policiais militares e as bombeiros militares no Estado, que exige 25 anos de efetivo exercício para fazerem jus à transferência para a reserva remunerada, sendo que a regra é de 30 anos para os oficiais e praças homens, e considerando o exposto anteriormente, somos pela rejeição do projeto em epígrafe. Conclusão, em face do exposto, opinamos pela rejeição do projeto de lei complementar número 15 de 2015. Em discussão, para discutir, o parecer. A discutir? Pois não. Presidente. A palavra do deputado Sargento Rodrigues, autor do projeto. É, novamente me causa enorme estranheza da relatora deputada Laura Serrano. Eu começo, presidente, pela última fala da relatora, trazer aqui no seu parecer, começando por competência privativa do governador. Essa comissão é uma comissão de mérito. Duas relatoras. A CCJ já deu parecer positivo. A Comissão de Administração Pública já deu parecer positivo. Com relação à dupla e à tripla jornada das mulheres, eu acho que Vossa Excelência já até colocou no seu parecer. E o que nós estamos fazendo, deputado Virgílio, é apenas adequando a lei federal. Apenas adequando a lei federal. Porque constitucionalidade nós não vamos discutir aqui na fiscalização financeira orçamentária. Não há de fazer qualquer discussão, porque a CCJ já deu um parecer favorável. No mérito da Comissão de Administração Pública, também a matéria já foi aprovada. Com relação à lei federal, deputado Virgílio Guimarães, deputado Dorgal, a lei complementar 144, de 15 de maio de 2014, diz o seguinte:
dispõe sobre a aposentadoria do servidor policial nos termos do parágrafo 4º do artigo 40 da Constituição Federal. Artigo 1º. O servidor público policial será aposentado. Inciso 1. Compulsoriamente com proventos proporcionais ao tempo de contribuição. Aos 65 anos de idade, qualquer que seja a natureza do seu serviço prestado. Inciso 2. Voluntariamente com proventos integrais, independente da idade. A linha A. Após 30 anos de contribuição, desde que pelo menos 20 anos de exercício em cargo de natureza estritamente policial, se homem. A linha B. Após 25 anos de contribuição, desde que conte pelo menos 15 anos de serviço em cargo de natureza estritamente policial, se mulher. O que nós trouxemos aqui, na prática, é apenas copiar o comando do dispositivo da lei federal, da lei complementar 144. Nós estamos adequando lei essa aprovada durante o governo da presidenta Dilma Rousseff. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação, 15 de maio de 2014, e eu peço aqui a assessoria que disponibiliza a cópia da legislação federal. Bom, o que nós estamos fazendo? Nós estamos simplesmente adequando. Olha, se a lei federal diz isso, e por qual motivo? Porque se o homem conta 20 anos de natureza estritamente policial, a mulher, obviamente, teria que ser 15. Porque se a relação é 30 homem e 25 mulher, a diferença deve obedecer. É, talvez pelo fato das pessoas desconhecerem a natureza da atividade policial e bombeiro militar, isso acaba por colocar questões, eu diria assim, num patamar muito mais frio, muito mais do ponto de vista técnico-financeiro do que da própria essência da natureza humana e, por que não falar, da questão biológica. A mulher, ela precisa ter essa diferenciação. Hoje no Estado de Minas Gerais, ela continua tendo que contribuir, tendo que trabalhar 20 anos de natureza estritamente policial como o policial masculino. Mas se ela aposenta com 25 e o policial com 30, é óbvio que a proporção tem que obedecer o mesmo parâmetro. E o que nós fizemos foi exatamente isso. Foi trazer a alteração. Com relação à iniciativa, talvez pelo fato da deputada Laura Serrana ainda está no seu primeiro mandato, ela desconhece o dispositivo da Lei Complementar 62 de 2001, que alterou o Estatuto dos Militares, que é de iniciativa deste deputado. Ela desconhece a Lei Complementar 127, que estabeleceu a carga horária de trabalho dos policiais e bombeiros militares de 2013, que é de iniciativa deste deputado. Então, veja, ela também não conheça a Lei Complementar 116, que disciplinou a prática, que tipificou conduta e prescreveu sanção do assédio moral no âmbito de toda a administração pública estadual, que é de iniciativa também deste deputado. Então, a questão do vice-iniciativa está mais do que superada, até porque a CCJ já se manifestou favoravelmente. A administração pública manifestou favoravelmente. Por isso, eu peço aos ilustres pares, né, que acolha o nosso projeto, de forma, obviamente, votarem contrário ao parecer da relatora, considerando que a administração pública, a CCJ, já se manifestaram. Considerando ainda, deputado Virgílio, que nós temos uma lei federal. E o que nós estamos fazendo como Estado membro, adequando a lei federal. Eu não pus nem um dia a mais, nem um dia a menos. Eu não pus exatamente, absolutamente nada diferente da lei de 2014. Nós viemos trabalhando esse projeto há muito tempo. Se vossas excelências perceberem, o projeto de lei é de 2015, estamos trabalhando nele há bastante tempo. E agora chegou o momento. Chegou o momento de ele ser apreciado aqui, obviamente. Se, mesmo que ele seja derrotado aqui nessa comissão, ele já tem parecer de constitucionalidade e um parecer de mérito favorável em duas comissões. Então, ele vai ao plenário. Obviamente, o plenário poderá decidir, né, porque a decisão final é o plenário, como todos nós sabemos, os deputados aqui que exercem mandato há um pouco mais tempo, sabemos que o plenário é soberano. Então, o que eu encaminho é para que vossas excelências possam discordar do parecer e votarem não ao parecer da relatora, considerando os dispositivos, né, que aqui nós apresentamos, da lei federal e também dos dois pareceres que já foram aportados na Comissão de Constituição e Justiça e também na Comissão de Administração Pública. Presidente,
Essas são as nossas considerações iniciais. Está em discussão, parecer. Você quer responder primeiro ou ouvir todos os outros? Com a palavra, deputada Laura Serrana. Bom, eu quero aproveitar a oportunidade, como foi muito bem dito aqui pelo deputado Sargento Rodrigues, realmente o mérito dessa comissão é a análise das questões atinentes ao orçamento e às questões financeiras. A gente se sentiu meio que na obrigação de colocar a informação sobre sobre essa competência privativa, né, do chefe do Executivo em relação ao regime de previdência, porque quem consultar os artigos da Constituição Federal e Constituição do Estado vai poder avaliar que isso, de fato, é o que está definido. Então, infelizmente, não é segredo para ninguém que, muitas vezes, a análise da Comissão de Constituição e Justiça é uma análise mais política do que técnica, então, por isso que eu me senti na obrigação de incluir isso neste parecer. Mas, focando no mérito dessa comissão, a gente tem problemas importantes relacionados a esse projeto de lei, que são o fato dele não apresentar, primeiro, ele infringe uma série de questões da Lei de Responsabilidade Fiscal, não apresenta os impactos que vão ser ensejados por essa medida. Segundo, ele vai gerar, sim, um problema de fluxo de caixa no Estado. Então, quando a gente avalia que essas servidoras vão poder se aposentar mais cedo, por mais que o tempo de contribuição permaneça o mesmo, isso gera um impacto no fluxo de caixa no curto prazo. Um Estado que, dada a situação fiscal que a gente tem hoje, a gente sabe que, ensejando novos concursos públicos, a gente vai ter uma redução, na verdade, do contingente de policiais militares. Então, isso acaba afetando também a questão de segurança, mas eu foco aqui nos aspectos financeiros. Como eu disse, o projeto de lei ele não apresenta os impactos nem em questão financeira de fluxo de caixa, nem em questão de orçamento, de onde esse recurso virá. E é importante a gente avaliar esses pontos, inclusive para poder votar com responsabilidade esse projeto de lei. Presidente. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, eu serei muito breve, apenas para esclarecer aos ilustres colegas deputados e a deputada, que seria, eu não vou utilizar a palavra até que eu gostaria de utilizar, mas seria indelicado dizer que elas iriam aposentar mais cedo. Não se está mudando aqui o tempo de contribuição, deputado Virgílio Guimarães. Nós estamos mudando apenas o tempo de natureza estritamente policial. Se a deputada Laura, como mulher, tivesse a oportunidade de calçar um coturno, uma farda de brim, colocar uma boina na cabeça, um cinto, com arma, com algema, com todos os apetrechos policiais, e ao longo depois de 15, 20 anos, olhasse para suas pernas e enxergasse um monte de varizes e uma série de dificuldades pela questão biológica da mulher, talvez assim ela teria um pouco mais de sensibilidade na questão e entender que realmente a regra tem que ser diferenciada. Nós estamos tratando de alguém que não tem dupla jornada. Eu falo isso com muito orgulho, deputada, porque fui autor da emenda que ampliou de 4 para 6 meses a licença maternidade das servidoras do Legislativo e também do Executivo. E tive a minha assessora de imprensa, que está ali acompanhando, Sandra Teixeira Gomes, a primeira a ser beneficiada com a licença. E eu fui impactado no meu gabinete, porque é jornalista, é experiente, né? Foi mãe 2 vezes e tirou licença 2 vezes em 6 meses. Mas por quê? Porque, por mais que eu tenha vindo da caserna, que é um ambiente machista, por sua própria natureza, a maturidade vai trazendo a consciência, né, de enxergar de forma diferente. A mulher precisa ser tratada de forma diferente nessas questões. Eu, por exemplo, apoiei o governo federal, apoiei o presidente, apoiei, votei a favor. Mas não dá para conceber que uma reforma da Previdência tem que passar régua nela. Reforma da Previdência não pode ser passada a régua. Eu dou aqui exemplos, deputada Litarquini, que é outra atividade que eu tenho muito respeito por ela, os garis que estão ali correndo atrás de um caminhão de lixo. Esse poço pode aposentar com 65 anos? Não. Por quê? Porque requer vigor físico na atividade dele. O cidadão que trabalha
no alto forno da Mannesmann, alimentando aquele alto forno, ele pode trabalhar ao mesmo tempo do cidadão que trabalha no escritório da Mannesmann? De forma nenhuma. A atividade insalubre, o desgaste é muito maior. Assim é também a atividade policial e bombeiro militar. Olha, talvez a deputada precise acompanhar um pouco os trabalhos da Comissão Parlamentar de Inquérito de Brumadinho, a qual foi o autor, inclusive, que V. Exª assinou conosco. Para dar uma olhadinha como é que estão trabalhando as bombeiras lá em Brumadinho. As condições, inclusive de contato direto com metal pesado, a ponto de ser, de contrariar algum tipo de doença na sua atividade. É muito diferente. Volto a repetir, o que nós estamos tratando aqui, deputado Virgílio, não é diminuir o tempo de contribuição delas, é adequar a lei federal, adequando a lei federal. A lei federal diz, em pleno vigor, lei de 2014, nós estamos em 2019, após 25 anos de contribuição, desde que conte pelo menos 15 anos de exercício em cargo de natureza estritamente policial, se mulher. 15, hoje é 20 em Minas Gerais. Então nós estamos adequando a lei federal. Eu não estou inovando, eu não estou trazendo algo extraordinário, em que pese ser legítimo representante dessa classe aqui, não estou me inovando. Foi o governo federal que trouxe isso aqui. Há muito tempo eu trabalhava para isso, porque eu entendo a mulher biologicamente tem que ser respeitada nas suas diferenças. E nós é que temos o papel de fazer isso ser respeitado. Por isso, presidente, peço mais uma vez, né, respeito, né, com a data máxima vênia, peço mais uma vez que os ilustres pares dessa comissão possam votar não ao parecer da deputada, da deputada Laura Serrano. Com a palavra o deputado Virgílio Guimarães para discutir, discutir o parecer. Senhor presidente, eu vou manifestar uma opinião aqui, inclusive vejo aqui o, de alguma maneira, sargento, meu colega, porque eu me sinto um pouco parte da corporação. Eu tive a honra de receber a medalha Alferes Tiradentes, sou, portanto, tenho uma afinidade grande com a Polícia Militar de Minas Gerais, tive também outras oportunidades de ter uma relação grande com outros setores também da, militares, e conheço bem o problema. Primeiro que eu queria, deputada Laura, no que se refere à Comissão de Constituição, de Legislação, no caso aqui da Câmara, eu que tenho observado que ela, a comissão muitas vezes ela dá com perda de prazo. Eu, nos meus pareceres, eu ponho assim: a comissão desafrontou-se de parecer. É uma palavra assim pouco usual para não ser agressivo, porque desafrontar é aliviar a consciência, é tirar o corpo fora. Eu tenho preferido usar essa expressão. A comissão desafrontou-se do parecer, ou seja, optou por isso. Nesse caso, ele deu, me parece, corretamente o parecer, porque quando a comissão não quer dela, perde prazo. Quando é para deixar correr o processo aqui, deixa aí, não perdeu prazo coisa nenhuma, ela desafrontou-se. Pronto, eu ponho a coisa como eu acho que é, escrevo isso, usando um termo não agressivo. Mas o que houve, que ela deu um parecer, me parece correto. A questão previdenciária não fere de uma maneira que a Constituição veta as iniciativas que são exclusivas do Executivo. Nesse caso, é uma norma que, de alguma maneira, as normas, todas elas, em algum momento, em algum aspecto, elas vão gerar algum tipo de receita, algum tipo de despesa, algum tipo de impacto. Então, nesse caso, me parece até correta a posição dela, apesar que não é o nosso caso aqui. No que se refere ao nosso objetivo, eu queria dizer, relatora, que eu fico ao lado do autor da lei. Ele faz um ajuste que, aliás, eu até fiquei surpreso, sargento Rodrigo, deputado, que eu imaginava que houvesse uma aplicação, falesse até uma interpretação da lei federal, me pareceu. Mas, para evitar talvez algumas, a longa perda de tempo, de esforço nas barras dos tribunais, V. Exª fez uma adaptação que, por esse aspecto,
iria resultar em economia processual e não em economia de recursos por parte do governo do Estado, que me parece fatalmente seria derrotado desse tipo de ação, submetendo a um desgaste as nossas companheiras ali do Corpo Bombeiro, minhas companheiras também, porque quando eu recebi a medalha, o Corpo Bombeiro ainda fazia parte da Polícia Militar, então eu me senti homenageado e parte da corporação também dos bombeiros, e portanto, sargento, eu concordo com a lei. Achei um pouco estranho o texto. Sinceramente, eu não entendi o texto. Não entendi o texto. Vedada a contagem de qualquer tempo fictício, não previsto nessa lei, é isso ou eu recebi um texto errado? Tempo fictício? Exceto os tempos fictícios previstos aqui. Eu explico o tempo fictício. O fictício é. Eu até fiz questão de consultar aqui. Contagem em dobro, por exemplo. Mas não é fictício. Contagem em dobro de férias. Isso é chamado fictício? É. É tempo jurídico? É. Eu tomei um susto, contagem porque eu não sou advogado. É de exercício efetivo da atividade. É? É, exatamente isso. Isso chama termo fictício? O nome é esse? O termo efetivo serviço, é. Ele é. Veda o tempo me fictício, que é a contagem em dobro. Por exemplo, a cada 5 anos, o servidor público ele tem 3 meses de férias-prêmio. Essas férias-prêmio, ela poderia ser contada em dobro. Sim. Mas não neste caso. Este caso teria que ser ou os 20 anos de natureza estritamente policial, entendi, bombeiro militar, ou 15 anos no caso da mulher, que é a adaptação que nós estamos fazendo para a intenção. Obedecer a lei federal. É. Sem contar férias-prêmio, exatamente. Entendi. Está entendido. Eu só nunca tinha visto utilização legislativa, jurídica, a parte fictício, o que tá, nem vou ler o dicionário, porque ele é muito pesado para classificar o que é o termo fictício. Português então, tem essas coisas. Não vou ler aqui, não. Arredondamento de tempo. É isso. Então, eu queria dizer que, salvo a questão que não é nossa também, nós temos uma competente comissão de redação aqui na casa, então não cabe a mim ficar aqui desfilando sapiência de terminologia jurídica, que não é minha área, viu? Então eu só quero dizer que meu voto é favorável pelas razões já dadas, exceto a minha afinidade com a corporação, que eu estou dando por convicção e por justiça, a parte mesmo da minha afinidade com a corporação. Então o voto de Vossa Excelência é Fernando. Não ao parecer, né? É não ao parecer. Com a palavra o deputado Fernando Pacheco. Bom dia, presidente da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, deputado Eli Tarquini. Bom dia, Laura Serrano, relatora do projeto em questão que está sendo discutido, e aos demais deputados. Bom dia também especial a todos os funcionários e todos que estão nos assistindo pela TV Assembleia. Eu, mais uma vez, quero reforçar a importância que é o deputado, relator, entregar o parecer com antecedência, né? E, mais uma vez, eu parabenizo a deputada Laura Serrano por estar cumprindo isso. E isso é muito importante nesse momento de discussão, porque nos dá tempo para pensar. E não, eu sei que a gente podia até pedir vista, mas aí o processo legislativo ganha tempo, fica mais econômico também, e todo mundo sai ganhando. Então, eu quero agradecer mais uma vez eu ter recebido esse parecer com antecedência e, assim, eu ter também consultado, né, todo o arcabouço de legislação pertinente ao assunto. E com muita tranquilidade, com muita calma, eu vou ser a favor do parecer, sim, porque, independente do mérito da causa que o deputado sargento ele consegue fazer com brilhantismo, eu tenho que ver a impessoalidade da questão. Nós estamos aqui lidando com uma legislação complexa, muito difusa, que envolve principalmente a previdência social. Nós estamos vendo que o país está se preparando para enfrentar a nível federal no que está por vir. E eu acho que esse projeto ele vem no contrassentido do que está sendo proposto. Se nós estamos vendo um problema de déficit na Previdência, se nós estamos vendo uma certa tentativa de isonomia entre todos que contribuem, né, eu vejo que esse projeto ele vem na contramão dessa situação que está se iniciando. Então,
Esse projeto até, de certa forma, é intempestivo, na minha opinião. Nós estamos discutindo a nível federal virar para todos os níveis um processo previdenciário que está totalmente corroído e ineficiente. E tudo isso é um conjunto de fatores onde, principalmente, quem vai ser mais punido é o trabalhador da linha civil, que é assalariado, não tem segurança e estabilidade. 80% do que está sendo proposto lá em Belo Horizonte é para atingir esse tipo de pessoas, trabalhadores. 20% é que pega um pouco o político, o magistrado ou a carreira militar. Então, eu acho que, se a reforma fosse ampla e irrestrita, eu aceitaria ela plenamente. E ainda estou estudando, porque ainda está em discussão o processo de modificações dela. Mas, nesse contexto, eu não posso me furtar de seguir a lei de responsabilidade fiscal. E, por esse parecer ter sido me encaminhado com antecedência, eu pude fazer isso com muita tranquilidade. E fica muito claro, né, como foi dito no próprio parecer, né, as inconsistências quanto ao acompanhamento do estudo de impacto orçamentário financeiro. Ele não acompanha o projeto de lei. A questão do desequilíbrio no sistema previdenciário vai causar, porque não está tratando todos com a mesma distinção dentro do processo previdenciário estadual. E eu quero frisar também a competência dessa iniciativa ser do governador, né? Porque é até de interesse nosso que nós possamos fazer isso, mas, infelizmente, o governador, ele é o executor, ele é que tem que dar iniciativa em algumas situações. Nesse caso, pelo que eu pesquisei também, a legislação preconiza que se faça isso. Quanto à questão de regulamentação por causa da legislação federal, então esse projeto já podia ter sido feito lá atrás, quando foi feito. Então, essas questões não me faz crer que o parecer seja inconsistente por esse fator do governo federal já ter feito o dispositivo que está sendo tentado igualdade no nível do Estado. E eu acho que aumentaria muito o ônus, né, de um processo dentro da reforma da Previdência que está se instalando, né? Essa situação não ir de encontro à preocupação do que está acontecendo no desequilíbrio fiscal das contas da Previdência. Então, eu quero dizer que eu sou a favor do parecer pela legislação enquanto lei de responsabilidade fiscal, pela situação que está se instalando no país, no Estado, e que vai atingir todos os envolvidos políticos para poder resolver esse gargalo, esse problema que tem gerado para a economia do país verdadeiras inseguranças financeiras e também insegurança para o cidadão civil comum que está em vista de ter que pagar uma conta por causa de outras previdências que são, a meu ver, diferente da deles. E sempre essa conta, quando fizer algo a favor desses que têm uma previdência especial, com certeza irá atingir aquele que tem a previdência normal, a previdência geral. Então, em função disso, eu quero tentar, a meu modo, e com a voz que eu possa ter aqui dentro dessa comissão, tentar fazer um pouco de isonomia para todos terem, né, uma certa conta a acertar para a Previdência ficar dentro do que é conveniente. Porque, desse jeito, eu acho que esse projeto vai aumentar ainda mais o desequilíbrio da Previdência. Então, o meu voto é a favor do parecer. Eu estou precisando, depois eu te passo a palavra de uma forma geral, porque tem deputado aqui, já está inscrito. Deputado Glaico Franco, com a palavra para discutir o parecer. Senhor presidente, demais deputados, relatora, proponente do projeto, nosso querido dileto amigo deputado Sargento Rodrigues. Eu vou ser breve, mas eu gostaria de parabenizar o nosso proponente, a gente que acompanha o seu trabalho aí, indo já para o terceiro mandato, sabemos
da sua preocupação com esse segmento, com essa categoria, que, por sinal, é bom ressaltar aqui, faz um brilhante trabalho, inclusive reconhecido pela população, não só do nosso Estado, mas também de todo o Brasil. O que me preocupa nesse debate, deputado Sargento Rodrigues, presidente, é quando a gente começa a analisar os projetos em cima da atual situação econômica, isso é muito preocupante, porque nós não podemos penalizar futuras gerações por causa de um momento econômico que o Estado vive. Nós não podemos cercear os direitos e fazer justiça, como muito, muito bem colocou o deputado Sargento Rodrigues aqui, num segmento, principalmente, nós sabemos, a mulher, eu como médico, as colocações do deputado Sargento Rodrigues, inclusive, você está muito bem preparado nessa questão, viu? Esse levantamento que você fez aí das condições biológicas da mulher, que ela seja penalizada por um momento econômico que nós vivemos. Nós que temos que procurar solução. Inclusive, eu, como vice-presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, nós já entramos com um requerimento, com a aquiescência do deputado Virgílio Guimarães, que inclusive estava conosco, para que a gente possa discutir a grave crise fiscal que existe no Estado, a compensação da Lei Candir. Mas não podemos, e eu não vou permitir, quando deputado aqui, que uma categoria, seja ela qual for, seja penalizada, as futuras gerações e os relevantes serviços que ela presta ao Estado de Minas Gerais, em detrimento do momento e da conjuntura econômica do Estado. Por isso, senhor presidente, eu comungo com o projeto, por sinal, um grande projeto, um brilhante projeto, com o deputado Sérgio Rodrigues, e já adianto o meu voto contrário ao parecer da relatora. Com a palavra, deputado Dorgal. Bom dia a todos os deputados, a deputada Laura. Bom dia a todos que nos assistem, a TV Assembleia, todos que assistem a TV Assembleia. Eu não vou entrar no mérito, porque eu já fui muito bem representado aqui pela fala dos deputados que são contrários ao parecer da deputada Laura, e assim já adianto meu voto. Só queria trazer aqui tratar de um detalhe dito aqui pela fala do deputado Fernando Pacheco e que foi citado pelo deputado Glaico, que é o seguinte: nós não podemos hoje pagar por aquilo que aconteceu no passado. E quanto o que o deputado Fernando Pacheco disse acerca da intempestividade da apresentação desse projeto, eu discordo, tendo em vista que este projeto foi apresentado em 2015. Então, esse projeto não foi apresentado em 2019. Então, se agora a reforma da Previdência está sendo discutida, agora em 2019, este projeto talvez teria sido, sim, intempestivo ao ser apresentado neste ano. Aí, sim, eu concordaria. Mas ele foi apresentado em 2015. E como esta casa é uma casa que analisa com muito cuidado e se toma um tempo, sim, para que os projetos passem pelas comissões, para que sejam discutidos de forma ampla, estamos votando o projeto de 2015, agora em 2019. Então, esse projeto não é intempestivo e, adianto meu voto, sou o contrário ao parecer da deputada Laura Serrano. Muito obrigado, presidente. A palavra, deputada Laura Serrano. Obrigada, senhor presidente. Bom, o primeiro argumento que foi colocado aqui, que eu acho importante a gente discutir com base nos argumentos, uma parte disso, eu fico satisfeita com a discussão de todos estarem interessados em debater esse assunto, é sobre a lei federal. A lei federal existe, sim, como foi apresentado aqui pelo autor do projeto, o deputado Sargento Rodrigues, mas, nesse âmbito de prerrogativa, de análise de previdência de policiais militares, é uma prerrogativa dos estados, que pode, inclusive, suplementar essa lei federal e decidir de forma adversa. Então, não é porque existe uma lei federal que é necessário que o Estado siga essa lei federal em todos os termos que ela está sendo apresentada. Um outro ponto importante de argumentação foi a questão de condicionar um projeto de lei ao momento econômico. O caso não é esse. É claro que a gente citou aqui alguns, falando sobre a situação fiscal do Estado e tudo, ok, isso a gente está colocando uma informação a mais sobre a avaliação desse projeto de lei, mas o que, justamente por não estar avaliando só o momento econômico atual, a gente está avaliando o impacto em termos técnicos desse projeto, que é o mérito dessa comissão avaliar. Então, não existe análise de impacto disso, não foi apresentado junto com o projeto de lei. Vai
ter um problema, sim, de fluxo de caixa nesse contexto, que também não está sendo apresentado. E um ponto muito importante que foi mencionado aqui pelo deputado Fernando Pacheco é que todos sabemos que não existe almoço grátis. Então, no momento que a gente coloca um benefício maior, digamos assim, na Previdência Militar, sem dúvida que o regime geral de Previdência ele vai estar sendo, de certa forma, prejudicado. O dinheiro ele não nasce em árvore. Então, se alguém vai estar recebendo um benefício, significa que existe um subsídio cruzado que outra parcela da população está pagando por esse benefício. Então, esse que é o fato da gente avaliar, né? Como a gente sabe, existem os regimes de Previdência Especial, existem os regimes de Previdência Geral. No momento que a gente beneficia um, você acaba gerando um déficit maior no outro. É importante colocar esse argumento aqui no debate também. Muito obrigada. Eu gostaria de fazer as considerações finais. Você quer que... Pois não, com a palavra o deputado Virgílio Guimarães. Como eu disse, eu não sou especializado na área jurídica. Não, eu passei minha vida parlamentar inteirinha na área econômica, finanças, tributação, orçamento, essas coisas. Mas eu consultei bem aqui a área jurídica e me confirmou uma impressão que eu tinha... E aí eu louvo a atenção que teve o deputado Sargento Rodrigues para com a corporação. A lei federal, muita gente pensa que lei federal ela tem uma prevalência sobre lei estadual, isso não existe. Nós vivemos numa federação, o município é igualzinho ao Estado, que é igualzinho à União. Mas a lei complementar, ela complementa a Constituição, ela é complementar. A lei complementar federal, essa sim, prevalece sobre toda a legislação do país, seja ela federal, seja estadual, seja municipal. Então, isso é uma lei complementar. Portanto, eu consultei dois com a minha assessora, que é jurídica, da comissão. Ambos acham que haveria, no caso de uma servidora do Corpo de Bombeiros, antes da aprovação, da publicação dessa lei, caberia, sim, ela arguir na justiça e haveria uma controvérsia jurídica, com uma boa chance de ganhar, mas uma pendência que poderia terminar numa discussão de constitucionalidade, cuja palavra final é do Supremo. Dificilmente perderia, porque é uma lei complementar. Não é aquela ficção que muita gente acredita, que a lei federal ela tem poderes sobre a lei estadual. Isso não existe. Elas são iguais, exceto a lei complementar. Lei complementar federal, sim. Ela se sobrepõe sobre todas, inclusive sobre a lei ordinária federal. Então, o sargento Rodrigues está prestando um grande favor, sim, evitando um contencioso jurídico, aplainando o entendimento. Não está gerando despesas, está diminuindo despesas do contencioso, inclusive para o Estado, que teria a obrigação de contestar, porque o Defensoria do Estado ela age por ofício. Ela tem obrigação, e isso tem custo. O contencioso com o Estado tem custo para o Estado, é caro para o Estado. Sargento Rodrigues, isso é economia para o Estado, porque diminui o contencioso. Menos sofrimento para a coitada da servidora, que já tem o seu direito decorrente de uma lei complementar. E não, eu estou aqui reconhecendo o seu mérito e dizendo que ele vem aplainar o entendimento, evitar esse sofrimento, evitar esse contencioso. Então, eu, com toda a compreensão que eu tenho, inclusive já fiz pronunciamento no plenário, dizendo que as mudanças previdenciárias são inevitáveis, tem que discutir qual fazer, qual não fazer, qual rumo tomar, porque se a situação muda, as condições previdenciárias mudam, as condições fiscais mudam, nós não podemos nos esconder da necessidade de fazer as mudanças, mas nesse caso, eu que comecei com a ressalva, que eu não sou da área, não sou do judiciário, não sou... Entendo, mas consultei os dois aqui, o nosso consultor jurídico aqui da comissão e a doutora Débora, que me confirmou que é a minha assessora de gabinete, me deram o mesmo parecer. A Débora foi um pouco mais enfática de achar que ela vai acabar ganhando, mas um tribunal podia dar diferente, um tribunal estadual, aí vai para o recurso, isso iria acabar que nem a lei 100, lei não sei que número. Então, fico tranquilo para o meu voto contrário ao parecer, favorável ao projeto de lei.
Presidente, pela ordem. A palavra do deputado Fernando Pacheco. Aproveitando o gancho que o deputado Vigílio falou e da lei complementar, da importância que é, eu queria lembrar também que o que está movendo todo o parecer e o meu entendimento é a lei complementar 101/2000, que é a lei de responsabilidade fiscal. Então, nós estamos no mesmo peso, na mesma medida de comparação. Não tem uma lei maior do que a outra, não. A lei de responsabilidade fiscal é uma lei complementar. E ela é de 2000, essa é de 2014, mas vamos compará-las com igualdade. Então, o nosso critério nem é seguir uma lei porque ela existe, porque ela é complementar. A outra também é, e ela tem um caráter até de amplitude maior, porque ela abrange, né, todo o direito financeiro. E sobre a questão da intempestividade que eu citei, eu queria dizer para o deputado Dorgal o seguinte: eu não disse quanto ao projeto, eu disse quanto à situação de vir para a comissão. É uma opinião pessoal minha, não inviabilizando o projeto, mas sinalizando que ele poderia vir no conjunto do que for vir acontecendo. É isso que eu quis dizer quanto à intempestividade. E não quanto à feitura do projeto de lei ou contra a ideia, porque ela foi até anterior. E lá ela não era intempestiva, não, senhor. Já estava sendo previsto com antecedência o que estava ocorrendo 2 anos, 3, 4 anos depois. Então, ela foi tempestiva lá, sim, e ela seria tempestiva. Eu só quis dizer que a intempestividade é quanto ao processo que está instalado em Brasília. Me lembro que o deputado Mauro Tramonte até está querendo uma comissão da Assembleia participar junto ao Congresso, junto à Câmara de Deputados, para criar esse entendimento e nós ficarmos sabendo do que realmente está acontecendo. Então, quanto à intempestividade que eu quis dizer, não foi quanto ao mérito, quanto à situação, é quanto ao momento de discussão dessa política de previdência que se instalou em Brasília. Aí a gente prova aqui agora, aí vem uma reforma de cima para baixo que anula o que foi feito agora. Olha o que se gastou, o que se perdeu de recursos, né, podendo ter esperado. É nesse sentido, e não quanto ao mérito, tá? Eu queria dizer que ele não é intempestivo quanto ao mérito, é quanto ao momento. Muito obrigado. Presidente, pela ordem, por favor. A palavra, deputada Laura Serrano. Eu quero só corroborar as palavras aqui do deputado Fernando Pacheco, relendo novamente que a Lei Complementar Federal número 101, ela estabelece que qualquer dispositivo que versa que os atos que criarem ou aumentarem despesa de caráter continuado, que é o tipo de despesa que está sendo criado por esse projeto de lei, né, pelo projeto de lei 15, elas devem ser acompanhadas, de estimativa do impacto orçamentário financeiro do exercício que entrar em vigor, e 2 subsequentes. Então, é o exercício em vigor, 2 exercícios subsequentes, e tem que ser levado em consideração também a apresentação da declaração do ordenador de despesa de que o aumento é compatível com a LOA, com a Lei Orçamentária Anual, com o PPAG, Plano Plurianual de Ação Governamental, e com a LDO, a Lei de Diretrizes Orçamentárias. Além disso, tem que demonstrar a origem dos recursos e não afetar as metas de resultados fiscais. Então, lembrando que, estando atentos ao mérito dessa comissão, que é a avaliação dos projetos em termos das atribuições aqui da Comissão de Orçamento e Finanças, a gente não pode, a aprovação desse projeto, que fere todos esses dispositivos da Lei de Responsabilidade Fiscal, vai contra o que está de acordo com o mérito dessa comissão, né? Então seriam avaliados outros critérios para aprovação do projeto, que não as questões relacionadas ao mérito dessa comissão. Eu queria fazer as considerações gerais. Eu estou observando com os argumentos com relação à parte jurídica dessas leis complementares. Isso é próprio da Constituição brasileira, no direito positivo, esses conflitos entre as leis. Isso cai na jurisprudência que nós estamos discutindo aqui, sem ser do Supremo. Mas essas aporias nós temos que vencer aqui pelo mérito. O mérito também está cheio de problema, principalmente pensando na economia. Só que eu penso que o aspecto biológico, a lei federal,
que rege sobre isso, né, a Constituição Federal, a lei, não, a Constituição, baseado na Constituição, na lei que está estabelecida, não tem dúvida que o aspecto biológico pesa e, muitas vezes, a conta do economista, ela fecha. Essa conta nossa, ela fecha, ela é abstrata. Agora, baseado na vida, a conta não fecha. É o caso do Brasil, do orçamento. Então, eu fico com a vida, fico com a função da mulher, que é uma função que tem mais complicações biológicas, haja visto ela ser genitora, ela ser mãe, isso é a matriz do amor. Em função disso, eu também voto com o relator. E vou colocar em votação com o relator. Eu vou votar com a proposta do projeto do sargento Rodrigues. Antes disso, eu quero colocar, então, encerrar a discussão, se vocês acharem que está na hora. Tem mais alguém que quer falar alguma coisa? Não. Porque nós estamos diante de uma complexidade, e na complexidade a gente tem que colocar todas as vertentes. E somando isso aí algebricamente, né, do ponto de vista existencial, de fato, da vida, tudo, eu voto com o projeto proposto pelo sargento Rodrigues. Mas vamos, então, encerrar a discussão. E, em votação, o parecer da deputada Laura Serrano. Senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Tem que levantar. Se você achar que deve levantar. Tá bom. Então, rejeitado o parecer. Diante da rejeição, nós temos que indicar um novo relator. Está indicado já o deputado Glaicon Franco. Isso é porque... Glaicon Franco. Presidente, é o próximo. Tem dois dias para analisar o seu relatório. Certamente ele será emitido na próxima reunião, né, que certamente será daqui a 14 dias, porque é feriado no próximo dia 1º. Declaração de voto, presidente. Pois não. Com a palavra, o deputado Sargento Rodrigues. Se for possível, sintetizar um pouco. Perfeitamente, presidente. Andarmos. Primeiro, agradecer aí a compreensão dos ilustres colegas deputados, Virgílio Guimarães, deputado Eli Tarquini, presidente, Dorgal Andrada e Glaicon Franco. O deputado Glaicon Franco e Vossa Excelência, com a formação na área de saúde, talvez conseguiu enxergar do ponto de vista humano muito mais além do que é o projeto de lei. Quando a gente faz uma discussão aqui, deputada Laura, sob a ótica estritamente técnica da comissão, nós não podemos também esquecer por qual razão o Estado existe. O Estado não existe por um fim em si mesmo. Ele existe para organizar a sociedade dentro do chamado contrato social e tentar reduzir desigualdades sociais, tentar amparar os mais humildes, tentar fazer uma organização da nossa sociedade. Se a gente for fazer uma discussão mais filosófica, né, e a gente buscar as raízes da concepção do Estado. Mas nada, nada, absolutamente nada. Eu aprendi aqui com o professor Paulo Neves de Carvalho, já com a cabeça grisalha, ainda no primeiro mandato, de 99 a 2002, onde a deputada Elbe Brandão era presidente da comissão especial que discutia a questão dos designados. Se eu não estou equivocado, ano de 2000, 2001, aproximadamente, ou seja, há cerca de 20, 19 anos atrás. E eu ouvi uma frase que ela encaixa muito bem aqui na frase dita pelo deputado Glaicon Franco, que foi corroborada pelo deputado Dorgal Andrada, pelo menos num sentido bem aproximado de convergência. O professor Paulo Neves de Carvalho, nós discutíamos a questão dos designados, porque o imbróglio jurídico e técnico frio do texto da lei, muitas vezes ele não consegue alcançar o objetivo maior, que é esse bem-estar social do Estado. Esse bem-estar social do Estado, ele não pode ser visto apenas do ponto de vista frio e técnico. Eu vou aqui dizer para a senhora poderá ficar aqui o mesmo tempo que eu já estou aqui nesta casa, que eu já estou no 21º ano de mandato. Nenhum projeto de deputado, de iniciativa de deputado, será acompanhado de impacto financeiro.
A senhora esquece que a senhora não verá nenhum projeto de deputado acompanhado de impacto financeiro. Nem a senhora e nem o deputado Fernando Pacheco. Esquece que vocês não verão nenhum projeto. Seja proposta de emenda constitucional, seja PLC, seja projeto de lei ordinária. Primeiro ponto. Segundo ponto. Deixa eu voltar aqui na frase, porque senão eu vou me perder. O professor Paulo Neves de Carvalho, quando discutia, do ponto de vista técnico-jurídico, a questão dos designados, e aqui bem lembrado pelo deputado Virgílio, que depois virou aquele imbróglio. Mas no cerne da questão ficou o cidadão, o ser humano. Ficou relegada ao relento, e aqui eu e o deputado Eli Tarquini, o deputado Glaico Franco, presenciamos agora esse final melancólico que foi os designados. Ah, é designado? É concursado? Não é. Ali tem um ser humano. E o professor Paulo Neves de Carvalho, lá em 2000, doutor, né, pesquisador da Fundação João Pinheiro, inclusive a escola de governo passou a ter o nome dele, ele proferia aqui uma frase enquanto eu era um jovem deputado, no entusiasmo gigantesco, né, ele diz o seguinte: o texto frio da lei não pode sobrepor a questão social. E nessa mesma linha, o deputado Glaico Franco, o deputado Dorgal, teve a percepção, olha, há um momento lá em Brasília, está assim, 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 há o Estado, está assim, assim, bom, então as futuras gerações, e os nossos filhos, e os nossos netos, e os demais trabalhadores, como ficarão essas futuras gerações aprisionados agora numa guilhotina fria e calculista do termo tecnológico, né, que aqui se discute? Ou nós vamos pensar um pouco mais nas futuras gerações, como impõe o direito ambiental, né, esculpido lá no artigo 225? Por que que nós preservamos o meio ambiente? Por que que nós não podemos, por que que nós temos que plantar uma árvore na beira do rio? Por que que nós precisamos preservar a fauna e a flora? Porque nós temos que pensar nos netos, nos bisnetos, nos tataranetos. Assim também é quando nós vamos legislar. Agora, abstraindo essa questão, ou melhor, unindo-se a ela, nós temos a questão da diferença biológica da mulher, que aqui o deputado Eli Tarquínio e o deputado Glaico Franco conhecem muito melhor do que nós a condição de profundos conhecedores da medicina. Então eu fico aqui, mas Vossa Excelência pode ter uma absoluta convicção, deputada Laura e deputado Fernando Pacheco, nenhum, absolutamente nenhum projeto, nenhum requerimento sairá da iniciativa desse deputado se não tiver o objetivo republicano e o bem-estar da coletividade. Eu sempre tive comigo e foi sempre o meu norteador no exercício da minha atribuição parlamentar. O mandato só pode servir para o bem-estar da coletividade. Apenas isso. O resto, para mim, é consequência. Ganhar o salário de deputado é consequência. Por quê? Porque eu trabalho e faço jus ao meu trabalho. Eu estou aqui de segunda a sexta, todos os dias, há 20 anos, cumprindo o meu dever. Favor, não. Mas é uma coisa que a senhora pode ter certeza. E olha que eu acho que eu disse isso à senhora logo que quando chegou aqui lá no plenário. Se não disse, estou dizendo e vou repetir. Mandato para esse deputado só serve se for de ação republicana, de ações republicanas, visando o bem-estar coletivo. Eu nunca apresentarei qualquer requerimento, qualquer pedido de CPI, de comissão especial, de projeto de lei que não tem como objetivo princípio o bem-estar da coletividade. Porque para mim o mandato só serve para isso. O mandato é belo demais. O mandato parlamentar é belíssimo, desde que a gente volte ele para o bem-estar da coletividade. Então, Vossa Excelência pode ter certeza. E só para fazer uma pequena correção, o projeto não foi apresentado em 2015. Foi em 2014 ainda. Antecedeu a discussão. Ex-projeto de lei, né? Ex-projeto de lei complementar 63/2014. Quando o governo federal legislou sobre a questão, eu falei assim, está na hora de adequar. Então não há intempestividade. E se a gente se aprisionar à discussão nesse momento da reforma em Brasília, nós não vamos preocupar com as futuras gerações. Então, pelo menos eu consegui fazer o convencimento de outros três colegas deputados de que existe aqui uma questão humana que deve ser sobrepor à questão técnico, fria, jurídica e tecnocrata da preocupação. Almoço realmente não tem almoço grátis, mas essas trabalhadoras, deputada Laura, elas contribuem. Talvez a senhora não conheça a história do nosso Instituto de Previdência e Servidores Militares, que foi fundado em 1911 por um grupo de sargento da cavalaria, vendo seus colegas morrerem e as famílias serem entregues à própria sorte.
Este grupo de sargento da cavalaria, em 1911, criou a Caixa Beneficente. Essa caixa foi sustentada durante 50 anos pelo próprio bolso desses bravos policiais e bombeiros militares. Não é de graça, há uma contribuição. Agora, nós não estamos falando de uma previdência. Previdência não é banco. Previdência não é instituição privada. Previdência tem que atingir o fim social. E isso aqui enquadra perfeitamente no fim social e, obviamente, se amolda perfeitamente na proposta no que diz mulher, do ponto de vista biológico. Obrigado, presidente. Senhor presidente, pela ordem, com a palavra, eu vou ser breve. Deputada Laura Serrana. Bom, primeiro ponto, em relação às diferenças biológicas da mulher, acho que dentre todos os deputados aqui presentes, eu sou a que posso saber melhor sobre isso, né? Então, ficar colocando isso como argumento, considero que não gere resultado nenhum diferente. Em outro ponto, acho que é revoltante a gente ter uma declaração aqui de que há 21 anos a Assembleia Legislativa não cumpre com os requisitos da Lei Complementar 101. Então, é um absurdo que há 21 anos os projetos de lei não venham acompanhados de impacto orçamentário financeiro, se vem gerar impactos orçamentários nesse sentido. Então, esse é um ponto assim que... É importante, inclusive, para as pessoas que estão nos assistindo aqui na TV Assembleia, que esse tipo de coisa ainda aconteça. E eu estou aqui realmente para poder fazer com que as determinações legais comecem a valer e que os impactos dos projetos que gerem algum impacto financeiro para o erário, que no final das contas é dinheiro que a gente paga, porque é dinheiro do imposto que eu pago, é dinheiro do imposto que vocês pagam, isso tem que ter uma análise de impacto financeiro. Simplesmente aprovando as coisas e indo contra a Lei Complementar número 101, eu acho que é extremamente responsável, quanto mais quando a gente pensa que isso já acontece há mais de 2 décadas. Um outro ponto importante, o chamado estado de bem-estar social, né? Hoje em dia, a nossa previdência ela é um dos mecanismos que gera maior disparidade social no país. Quem analisar os dados, e isso é transparente para as pessoas poderem ver, vão avaliar que 20% mais ricos da população, e aí incluído, né, aposentadorias especiais, recebem mais de 40% dos recursos da Previdência. Enquanto os 20% mais pobres, que são as pessoas que precisam mais quando a gente está pensando em bem-estar social, eles recebem 3% desse recurso. E o que a gente acabou de fazer aqui foi aprovar nessa comissão um projeto de lei que está gerando mais benefício para a aposentadoria especial. E, como eu disse, nesse momento que você gera mais benefício para aposentadoria especial, você tem que retirar recurso de outras aposentadorias. Então, a gente tem que pensar se esse é o modelo que, de fato, a gente quer levar para o nosso Brasil, né? Pensar que a nossa previdência hoje é um dos maiores mecanismos de perpetuação dessa disparidade social. Aposentadorias especiais, aposentadorias de políticos, incluído aí, aposentadoria do judiciário, tudo isso, numa nova previdência, vai ser feito de uma forma diferente, em que o teto é o teto do INSS para as né? Então, assim, avaliem as coisas. Hoje em dia, a gente acaba recebendo informações de diversos lados. Olhem os dois lados. Avaliem os dois lados e tirem suas próprias conclusões. Mas fato é que os dados mostram que hoje 20% mais ricos recebem 40% dos recursos da Previdência. E os 20% mais pobres recebem 3%. E esse projeto aqui, mais uma vez, o que ele está fazendo é gerar um benefício para pessoas que recebem aposentadoria especial. Só isso. Muito obrigado. Pela ordem, presidente. Com a palavra, deputado Fernando. Eu só queria lembrar que o projeto de lei de 2015, está aqui, ó, deputado Sargento Rodrigues, sala das reuniões, 2 de fevereiro de 2015. Ele está desarquivando. 2015? Você desarquivou em 2015? Desarquivei o projeto de lei complementar 63 de 2014. Não, mas aqui, que chegou para mim, por isso que eu falei 2015, porque está aqui, ó. Projeto de lei 2015. Olha aqui, ó. Esse projeto de lei complementar 63 de 2014. Sim, quando aprova lá em Brasília, em maio... Estou falando da lei complementar, não. Estou falando do projeto de lei de Vossa Excelência. Eu sei, estou falando do projeto de lei. Eu estou só dizendo a Vossa Excelência que quando aprova a lei complementar 144, trazendo esse texto que eu estou apenas adequando à legislação estadual, que foi aprovada em 15 de maio no governo Dilma Rousseff, a questão da diferença 15, 20, homem e mulher... distritamente de natureza policial, eu, atento a essa questão em Brasília, apresentei o PLC 63 de 2014. Reeleito para o mandato seguinte, eu desarquivo e ele ganhou
o número de PL C15 de 2015. É. Então, eu estava atento à legislação. É. Então, essa leitura da linha do tempo eu não tinha, por isso que eu mencionei 2015. Mas essa questão é muito importante até de se ressaltar. Né? Lá em 2014, Vossa Excelência já tinha pensado nisso. Eu fico pensando por que que essa casa demorou tanto tempo para isso ir para a votação. Com todos, assim, dando clamorosa declaração de total apoio ao projeto, que tem um mérito maravilhoso. Eu queria isso para todas as mulheres, as funcionárias do Estado, dos municípios, da Polícia Civil também. Eu queria para elas também. Mas o mundo ideal é uma coisa, o mundo real nos exige ter um enfrentamento por prioridades. Então, é nesse sentido que eu acho que alguém vai pagar a conta. Eu só estou querendo ser justo com a coletividade, mas uma coletividade com amplitude, de um território todo, não de uma categoria, ou de uma classe, ou de uma situação. Então, entre coletividades, eu prefiro ir em defesa de uma coletividade mais ampla pelo princípio da isonomia e da equidade, que eu acho que a gente tem que oferecer mais a quem tem menos condições. E o assalariado que ganha salário mínimo, esse, gente, vocês não tenham dúvida, é o que vai pagar a conta pela reforma da Previdência, se ela passar. Se ela passar. Porque estão jogando 80% do problema de economicidade na conta do assalariado. Não está jogando do magistrado, do político, do militar, de ninguém. Só na conta do assalariado. Esse está pagando com o tempo de vida e com a economia que ele poderia ter para ter uma qualidade de vida após a aposentadoria, que não vai ter, porque ele vai aposentar, sei lá, com qual idade. E quem vai pagar essa grande conta de tempo e de recursos para obter esse ganho a mais vai ser o assalariado, que ganha salário mínimo. Vocês não tenham dúvida disso. Por quê? Vai arrebentar para o lado mais fraco. Então, é nesse princípio de equidade que eu foco, né? E considero o mérito justo, não estou contra, não, mas eu imagino que tem uma coletividade maior aí que vai ficar muito mais dependente, muito mais carente, muito mais desanimada de ter que pagar uma conta, porque alguém vai ter que pagar essa conta. Então, era nesse sentido que eu finalizo a declaração de voto. Bom, portanto, então, agora eu quero apenas cumprimentar a todos os deputados pela lucidez, né? A todos, tanto faz oposição, situação, ou esse resultado algébrico da votação, mas o mais importante é que aqui, nessa comissão, nós deixamos à vontade o diálogo, né? Porque muitas vezes ele é conduzido de outra forma, mas não assim. Nós temos feito, foi enriquecida essa discussão, apesar que os pontos de vista, as convicções, as intuições, né, os sentimentos são expressos nas posições de cada um. Mas o importante é o diálogo e achar a variável dessa dialética para definir o que foi definido. Portanto, agora nós vamos prosseguir no projeto de lei 3.189/2016, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Caetanópolis o imóvel que especifica. Autor, deputado Léo Portela. Relator, deputado Dorgal Andrada. Senhor presidente, fundamentado no artigo 135, parágrafo 5º do nosso regimento interno, gostaria de pedir prazo. Prazo é regimental concedido. Indago os senhores deputados se tem algumas considerações a fazer. Alguém queira fazer uso da palavra? Não, se não há quem se manifeste, nós declaramos que, cumprida a finalidade da reunião, né, a presidência agradece a presença de todos, determina a lavratura da ata e convida para a próxima reunião dia quarta-feira, depois do dia 1º.